Melhore a sua qualidade do sono em casa com estes 3 exercícios noturnos, principalmente se tiver apneia ou ronco. Se você ronca alto, acorda cansado e já até recebeu o diagnóstico de apneia, não é só um sono ruim. Muitas vezes existe fraqueza muscular e padrão respiratório desorganizado antes de dormir, e você pode preparar o seu corpo à noite. Primeiro exercício: respiração diafragmática lenta. Deite-se com a cabeceira levemente elevada. Coloque uma mão no abdômen e inspire pelo nariz em 4 segundos, sentindo a barriga subir. Solte o ar pela boca em 6 segundos. Faça por 3 a 5 minutos. Isso reduz a ativação do sistema nervoso e melhora o controle ventilatório. Segundo exercício: treino de língua no céu da boca. Encoste a língua inteira no palato e mantenha por 10 segundos. Relaxe e respire 10 vezes. A literatura mostra que exercícios orofaríngeos podem reduzir a intensidade do ronco e melhorar casos leves de apneia ao fortalecer a musculatura da via aérea superior. Antes do terceiro exercício, me siga e compartilhe para ajudar mais pessoas. Terceiro exercício: sopro prolongado com resistência leve. Use um canudo ou lábios semicerrados e solte o ar devagar por 8 a 10 segundos. Repita 8 vezes. Isso ajuda a manter as vias aéreas mais estáveis. Esses exercícios não substituem o CPAP quando indicado, mas melhoram o controle muscular e a qualidade respiratória noturna. Ronco constante não é normal. Digita protocolo que eu mando um link no seu direct com acesso de 1 ano. Eu sou a doutora Jéssica Pack, fisioterapeuta respiratória há mais de 10 anos e ajudo adultos a recuperarem vitalidade mesmo após diagnóstico pulmonar.